Salve aqui pro nosso amigo Eriza. Vou estar tá mostrando hoje para vocês nesse vídeo como tá criando um conjunto super rápido com o método de dois console. Deixando na descrição também um tutorial do Neticut, como tá baixando e como tá praticando para roupa e capacete. Com aquele seu amigo que você confia, vale muito a pena vocês poderem estar tá fazendo essas roupas. No momento que não há modo diretor e não temos previsão quando vai estar tá voltando E assim vocês podem fazer os melhores outfit do jogo Vou estar tá deixando para vocês também na decisão Como está criando a base dos logotipos de suíte logo De base e de final E mostrar como vocês salvar para poder reutilizar também Que são essas bases que eu salvo assim no final após vocês criar a roupa que vocês podem estar reutilizando para criar outros conjuntos, mantendo esses logos bem legal. Então, esse de hoje, vou mostrar um truco, sem estar reutilizando esses logos, apenas de uma brusa de beisebol que vocês têm os logos para me mostrar como fazer virar o suíte logo Itália. Então, para isso, vocês têm que ter uma blusa de beisebol assim. Não importa a cor da baseball, ela tem que ser dessas categorias de listra. Pode ser aquela verde também, se vocês tiverem. As luvas, vocês vai estar tá deixando a número 26 Tática Digital Cinza. Eu vou estar tá deixando esses braceletes também. Esse conjunto, essa preparação eu vou estar tá salvando no console 2. Aqui fica no 25, mas é 26 no momento de vocês comprar, que não dá a opção para comprar. Na baseball vocês têm que ir pelo menu de interação. Vai estar tá vindo em cargo roxa 75 em bermuda. Essa bermuda vai passar a textura da meia na canela branca. Não importa a cor que vocês salvar no C1, que vai mudar para a branca. Pode ser a preta também, que vai funcionar. Vai estar tá vindo aonde fica os tênis de skate. Vai estar tá deixando o número 3, tênis de skate cinza Deixando essa dica bem legal para vocês aqui no canal Esse conjunto básico Esse de hoje, não vai ser aquele bem trabalhado Mas em uma rodada vai ser todo esse resultado que vocês viram no início do vídeo Salvou com o nome de console 2 Busca por qualquer meia na canela que vocês tenham Não importa a cor do sapato, mas tem que ser tron também Com a calça vocês vai estar tá vindo em colete compre o número 8 colete xadrez carmim esse colete vai dar a textura da baseball branca na sequência em camiseta com colete vai estar tá comprando a número 8 camisa com elástico branca E desse jeito vocês agora vai fazer o seguinte: vocês vai estar tá vindo no menu de interação, vai estar tá vindo em inventário, em exibir colete, vai estar tá colocando o colete pesado, vai estar tá salvando com o nome de console 1 assim. Esse truco que eu estou mostrando no dia de hoje é para aqueles que têm um conjunto que já tenha luvas pretas. E tenha colete branco ou se não colete de magnata. Ambos coletes vai funcionar. Olha a ordem que eu salvei. Vou estar tá buscando por esse trono branco que eu tenho. Vou estar tá salvando no último slot. Observe que ele já tem as luvas pretas que eu queria e o colete branco. Vocês têm que ter um, um conjunto, ou se não, se não tiver o colete branco, ele pode ser um colete de magnata, mas tem que ter as luvas preta. Porque só vai pegar as luvas e o colete. Eu salvei no último slot assim. Não importa a calça que vocês salvou no C1, porque aquela bermuda do C2 vai mudar para branca. E depois eu vou estar tá mostrando as botas que vai fazer mudar a textura do sapatinho do Tron que está no C1 para branco. Olha a ordem que eu deixei. Então vamos fazer o procedimento do Neticuti, olhando o tutorial que eu vou deixar na descrição específico rico em detalhes. Para fazer o comando do Neticuti para acertar. Vai estar tá colocando o paraquedas de Israel, cada paraquedas desse tem uma função, ativou, fez o procedimento do Neticuti. Assim que o amigo nascer no console 2, o amigo vem aqui, entra e coloca em cima do segundo sem desbugar o primeiro e não ativa nada. Assim que regressar, a pena vai estar tá removendo o paraquedas e fazendo o time dos 3 segundos para o círculo ficar branco. Vai estar tá vindo com esse resultado assim na sessão. Em uma rodada já pegando os logos que estava na baseball do C2 e para isso... Tem que ter os logos em alguma baseball. Dos C2 para poder vir junto assim. Vai estar tá vindo esses logo Itália. Aqui vocês vai estar tá vindo em missões competitivas. Vai entrar no porco fardado ou, senão em um caminhão de pobrema. Caso não tiver um amigo, aí vocês vai estar tá entrando dentro do serviço porco fardado. Aqui eu saí para estar tá entrando. Caso não tiver um amigo no momento online. Aí vocês entram no porco fardado. A pena vai passar a seta aonde salvou o colete e as luvas. Vai estar tá voltando para atual. Em uma só rodada vai ficar assim para vocês completo também. Esses modelos que vocês fazem bem tranquilo. Apenas com aquele seu amigo de confiança. Para ambos estar tá, se ajudando para fazer esses lindos conjuntos, observa que veio a textura da meia na canela branca. Tudo completo vai estar tá pegando, não importa se não ter o colete branco, se ter o de magnata e as luvas preta. Aí vai passar o colete de magnata e as luvas preta. Agora com o método de dois console conseguimos fazer as texturas de colete de cor laranja, verde, roxo, rosa e vermelho. Porém, a azul e a branca não tem textura, então estamos fazendo porque eu tenho colete, mas aqueles que não tiver pode fazer com colete de magnata, mas assim que surgir um método ou o modo diretor voltar em algum momento do jogo, aí eu vou subir para vocês aqui no canal como está fazendo, além de criar um conjunto completo com o modo diretor quando voltar como criar tudo feito com congelamento e também como tá obtendo esse colete raro bem legal. E agora aqueles que não tinham o sapatinho branco com a meia na canela preta, eu vou mostrar o que vocês vai estar tá fazendo para tá mudando a textura do seu sapato assim que fez essa roupa. Então, no console 1 vocês deixa assim com esse sapatinho tron e no console 2, vocês vai estar tá vindo em bota emborrachada. Tudo bem, tranquilo também. A trilha branca número 18, não importa se ela tiver cortado assim pela metade, vai vir a textura do sapatinho do Tron branco. E como vocês vão fazer isso? Console 1, que está com o sapatinho do Tron, para queda padrão. Assim que o amigo nasceu no console 2, o amigo coloca em cima do segundo que tem que estar tá salvo com esse, essas botas. Ativo para queda padrão. Assim que regressar para o console 1, um desativa que já terá o resultado desse sapatinho. E para finalizar esse lindo conjunto, vocês podem estar passando o capacete branco, podem estar passando também a mochilinha branca que vai ficar bem legal. Eu espero que vocês tenham gostado dessas dicas. Um forte abraço do Manenok. Fica na paz todos. E até o próximo vídeo que sai pra vocês no canal. No Capricho. Fui!